Nossa. Cambada de abençoado, cambada de glebeiro, todo mundo à sombra. Isso aí, gente. Pescaria hoje nas valas, no rio. Vou pescar no rio também. Tentar pegar umas traíras também. Tinha umas varas armadas aqui nessas valas para ver se tem algumas traíras brutas. Para ver se tem, não. Tem, né? Tentar pegar uns piau, tentar pegar umas lambari, pescar no rio. Vamos fazer de tudo, um pouco, beleza? Vamos tentar pegar tudo que nós puder, uns três lugares, tá? Pra poder tentar atender todos os gostos de vocês aí, entendeu? Tem gente que gosta que a gente pesca no rio, não pesca no rio, tentar. Nas valas tem gente que gosta, tá? Tem gente que gosta de pescar de piau, tentar traíra, tudo. Deus abençoe você, Deus coloque as santas mãos sobre cada um de nós. O Espírito Santo de Deus venha colocar as suas santas mãos sobre cada um de nós, nesta hora, nesse momento. Venha visitar você que está assistindo, venha confortar sua vida, venha abrir porta para você que não tem uma porta aberta de trabalho, venha conceder cura àqueles que se encontram enfermos, que não tem aonde recorrer, né, que estão desenganados. Que Deus venha colocar as suas santas mãos e conceder a bênção, conceder a vitória, repreender tudo isso que encontra errado no sistema, no corpo de vocês, aqueles que se encontram enfermos. Valeu, Deus abençoe vocês. Sempre vamos pescar, Deus na frente, Deus no comando. É nóis. Poxa, bichinho, vai. Eu perdi uma fisgada já, gente. Tá agora, ó. Peixe manhoso. Ele gruda, leva um pouquinho e solta. Até que a isca na boca e não come. Quem adora fazer isso é piau. Paciência, tem que ter paciência. Ah, graúda. Olha o tamanho desse lambari, rapaz. Olha o tamanho desse lambari. Gente, que lambari top. Grande. Olha, na aguinha dessa, ó. Vocês falam assim, ah, essa é a aguinha, mas vem lá do rio, né, gente, ó. Tá aí, ó. O tamanho do tambiuzão. Lambarizão. Bora pegar mais. Essa vara traíra, lambari de isca, vamos armar aqui, ó. Vamos ver se nós pega uma traíra bruta aí. Aí, ó. Piada. Deixa eu ter uma piada aqui, ó. Tem que ficar perto pra nós poder ficar olhando. Se bater alguma trairona aí, nós já mostra pra vocês. Bora, ó, a tarinha, vocês estão vendo, ó. Bem no meinho, ó. Vou esperar agora. Puxa, peixe. Vou mostrar suas forças aí pros beberis. Vai levando, vai. Para de lenga-lenga e puxa, vai. Isso, vai. Aí, ó. Olha que bicho sem vergonha. Ó. Só mamãe. Te pegar, senhor peixe. Vai, tem um piauzinho aqui sem vergonha, gente. Bicho, tá dando um baile em mim. Pegar ele já já. É só pro meio do enrosco, olha lá, ó, carregou. Vou pegar, senhor peixinho. Separa de enrosqueira, senhor piar. Isso, vai, vai. Isso, leva. Isso. Olha o tamanho disso, olha. Olha. Olha o tamanho do piar. Ai, o que eu falei pra vocês? Aí, eu não disse que tinha um piarzinho?
conhece a puxada do cidadão. Mas ele vai pra vida de novo. Vou soltar ele. Olha que coisinha linda, ó. Esse piauzinho aqui não vai morrer hoje não. Vai crescer, ficar bem grandão, pra poder dar emoção pra nós. Vai embora, vai. Vai, cria. Outro piau, gente. Esse aqui já tá mais, puxando mais forte. Só leva pro meio do mato, ó. Ó, ó. Deixa ele carregar. Ó, ó. Ei, guri. Vou te pegar, vou te pegar. Vai. Isso. Carrega, vai. Ameaça não, vai. Deixa eu ver. Ah, quem é, velho? Vai, vamos ver agora. Vai. Linha bem curtinha, gente, pra poder pra vocês verem a puxada, entendeu? O ideal é uma linha maior. Aí dá tempo pro peixe puxar e você fisgar. Mas eu coloco uma linha pequena pra poder ficar melhor pra vocês verem. Agora é lambari, ó. Chegou a lambari. Deixa eu deixar o piau pegar. Deixa eu pegar um piau bruto nessa varinha, deve ser legal, hein, gente. Olha lá, ó. Ó a vara, ó a vara. Ah, moleque. Outro piau, olha. Olha esse. Olha. Olha o tamanho desse. Bem maior um pouquinho que o outro, ó. Ó. Gordinho. Olha aí. Eu não disse pra vocês que era outro piau? Ó. Ó. Maior um pouco, tá? Vou soltar o garotão. Não compensa, né? Não compensa pegar o bichinho. Aí, ó. Soltar ele aqui. Aí. Isso, vaza. Perdi o bruto. Perdi um piau bruto. Eita, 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 eita. Olha só. Meu Deus. Que peixe era esse, gente? Esse era o mais grande que eu já peguei nesse lugar. Maior, era enorme. Vocês é brincadeira uma coisa dessa, hein? Que bruto, rapaz. Olha, lambari de la cor. Ó. Mais um. Olha, olha. Olha, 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 bora. Meu pai. Meu pai. Pego. Sorte, sorte. E agora, gente? Olha, tá seguro ainda. Tá pego, tá pego. Olha a vara cantando. Vai torar a linha, vai torar a linha. Vai torar, vai torar, vai torar. Sora não, sora, sorta, peixinho, sorta, sorta, sorta. Eita, gente. Nossa, tá pego ainda, tá pego. Nossa, nossa, nossa. Nossa. E agora? Eita, quem diria, gente, quem diria? Nesse lugar, gente, quem diria? Olha, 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 olha. Foi quase, quase, quase. Nossa, torou. Ai, torou! Olha o tamanho! Olha o tamanho desse jejum! Meu pai! Nunca vi um jejum assim! Olha só isso, cara! Olha um anzol na boca! Olha um anzol na boca dele! Olha! Na hora H! Olha a mordida que ele já levou de peixe aqui, ó! Olha a mordida que ele já levou! Olha só isso, cara! Olha como é que tem as pintinhas pretas! Que briga gostosa que esse peixe nos proporcionou. Olha. E pra tirar um anzol da boca desse cara agora, hein? Bolsa longe, tem que ir lá buscar alicate. Meu bicho é bonitão. Vamos tirar um anzol dele, vamos lá buscar. E soltar. É, tô, tem uma cicatriz feia aqui do bicho. Cicatrizou, ó. Vamos soltar, né? A vara do lado aqui da lobó, ele não pegou. Aí ele vem no anzolzinho, esse safado. Vai embora. Vai, vai triar, vai chamar teus pais lá, as traíras. Vai, isso, tria. Pegar mais, gente. Gente, sem chumbada aqui, ó. O bolso tá longe. A hora que o peixe torou torou a linha ali, ó, a chumbada caiu. Não dá pra achar naquela braqueada. Vamos sem testar pra ver se é chumbada. Tá puxando, ó. Olha aí, Joaninha. Joaninha, aí. Deu certo, Joaninha. A Joana aí. Espera a minha mão pra vocês verem. Aí.
Joaninha. Soltar e vamos pegar mais. Vambora. Aí, gente, lambari. Ó. Soltar o bichinho. Vamos pegar mais peixe, né? Gente, olha o tamanho disso aqui. Olha o tamanhozinho. Olha. Bateu um grande ali, gente, ó. Bateu um peixe bem grande ali, ó. Olha. Vou colocar isso aqui pra ver se não é pego com ele. Vou colocar esse peixinho pra ver. Ele vai correr, ó. Ah, não, já caiu. Caiu. Ó, ó, ó. Tem um grandão aqui, gente, ó. Ah, lambari de novo. Minhoca. Bora lá. Vamos ver como é que sai, se sai algum bitelinho aqui. Esses lambari deixa, né? Vamos ver. É, pra pegar lambari aqui, só pinga e já... Já carrega, ó. Não deixa nem cair. Não dá nem tempo de afundar. Olha lá, ó. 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 Ó a linha. Se afundar, o grande pega. Olha lá. Meu Deus, era uma trairuna. Rapaz. Era uma puta de uma traíra, rapaz. Meu pai amado. Perdi a traíra, gente. Que maluco, cara. Pena que ela não engoliu, hein? Vamos ver se ela vai engolir agora. Pega essa traíra. Tem que pegar. Oh, opa, é grande. Ah, um carazão aí, ó. Olha o tamanho dele. Esse é grande, hein? Quero pegar aquela traíra. Eita, traíra bruta. Olha o tamanho do cara. Vai embora. Pegar mais. Você joga e vem aquele vento. Muito forte. Ó, tem um peixe aqui, ó. Ó. Olha o tamanho, rapaz, desse jejum. Olha. Ó, o jejum não, gente, ó. Olha o tamanho dessa Joana. Olha. Olha que linda, cara. Linda, linda. Eu não vou matar ela, vou soltar ela, tá? Não compensa, é muito, muito linda. Tem que soltar. Aí. Olha a boca dela. Oh! Já era. Vazou. Tá bomba, pessoal. Perdi uma aí, mais ou menos aqui. Não sei o que que era, não. Vou esperar pra ver se volta. Catou, catou. Soltou. Opa, opa. Leva, garoto. Leva, leva. Não é possível. Que peixe é esse, cara? Treiteira. Olha, olha. Nossa, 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 nossa. Nossa, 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 nossa. Nossa. Nossa, nossa. Nossa, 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 nossa. Uhul, garoto! Briga mesmo, Jiju! Bonitão, briga! Você vai cansar, garoto, você vai cansar! Nossa, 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 nossa! Que jejum bonito, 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 bonito! Sorta aí, sorta aí, sorta aí, sorta aí, sorta! Eu sabia que eu tinha perdido um grande! Sorta aí! Sorta, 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 sorta! Olha o tamanho desse jejum, cara. Mais um lapa do jejum. Mais um lapa. Mais um lapa do jejum. Dá uma olhada aí, gente, olha. Que bruto do jejum, ó. Aí, garota, vamos soltar o bicho. Olha que bichão lindo, ó. Vai embora. Calma, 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 calma. Calma, bicho liso. E aí, cambada de glebeiro. O vídeo de hoje foi esse. Atravessando o vajão aqui.
estriar. Hoje só foi uma pescaria comum. Tem uns compromissos aqui. Aqui é ruim pra passar, gente. Mas amanhã não vou dar até pescaria boa pra vocês. Se Deus quiser, vai ser melhor do que essa. Beleza? Fiquem na paz aí. Deus venha abençoar cada um, tá? Deus sempre nos guarde, nos proteja e conceda o melhor para vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, é nóis. Até o próximo. Valeu.